E o super sorteio mensal do mês de junho está maravilhoso. Simplesmente uma AK-47 Wild Lotus, uma Glock Emerald e todas as facas Gama Doppler do CS, incluindo Butterfly, Karambit, M9, Baioneta e muito mais. Esse super sorteio está avaliado em R$95 mil. E para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom CALVO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Estamos aqui no United States, vamos jogar uma partida com os gringos. Já vou passando pano pra mim mesmo, estou jogando, não é no meu setup, estou jogando em 16:9, estou jogando em 60 Hz, completamente diferente do meu setup. Choro não. O desafio é o seguinte, cada vez que eu morrer nessa partida, nós vamos abrir uma caixa barata, chamada Mona Lisa. Todas as vezes que a gente fez o conteúdo abrindo essa caixa, deu merda. Teve uma vez que a gente saiu no 0x0, mas profit mesmo é muito difícil, porque ela é uma caixa de $911. E por mais que, sei lá, uma vez ou outra ela paga um item muito caro, quando dá merda assim numa proporção absurda. E a chance de dar bom é 22% e a chance de dar merda é 77%. Então pra dar bom a gente tem que dar muita sorte. Mas bora pro conteúdo, é caixa Mona Lisa. Essa caixa custa $911, mais ou menos R$5 mil. CSGO.net, cupom CALVO, 30% de bônus. Eu já tô ansioso, irmão. E outra coisa, cada kill minha, $10 pra um sorteio posterior à partida. Então já vem pra Twitch, twitch.tv/sal. Essas caixas aqui nós tá abrindo tudo lá no Instagram. Se você quiser acompanhar no Instagram também é instagram.com/saulo, S-A-U-L-L, ó. E let's go. Já aquece aí com uma Mona Lisa. Vamos uma então, foda-se. Ai, tô em choque, foi. Não fique em choque não, Saulo. Esse é só o primeiro fumo. Fala do Lurker do War, meu irmão! Esquece! Ai. Two way. Vai pra porra de algum lugar, seus gringos cu de apito! Paga! Não foi a lá profité, mas foi a lá profité. $200 de profité, melhor do que perder 600, né? God. Nice, to meet you. Ai, como não pegou esse tirinho? Puta merda. Ah, irmão, que fumo, velho. Ah, não foi tão fumo assim. Vou até pegar uma porra dessa aqui. Qual que vocês querem pra sortear pra vocês? Pode escolher aí. Ah, vou escolher por vocês. Baioneta Tiger Tooth. Ah, peguei aí pra vocês. Se tem uma dica do dia, nunca na sua vida abra Mona Lisa com $900. Dá pra você abrir caixa invisible pra caralho. Eu não sei por que eu tô abrindo essa merda. Se der a cara aqui, vai tomar. Se der a cara aqui, vai tomar. Se der a cara aqui, vai... Tomar. Se der a cara aqui, vai tomar. Acertei, escuro. Toma! Porra, não é possível. Essa caixa aqui eu acho que é a pior caixa da história. Porra, Mona Lisa, pau no teu...
Troca o conteúdo, Salom. Abre a Invisible. Agora não dá mais. Chama! Bom, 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 bom. Deu pra dar uma... Né? Tá lá, $700 de lucro, tá maravilhoso. E olha que o provérbio nem foi lá aquelas coisas, né? Foi um provérbio 89. Tá vendo como que dá pra vir coisa excelente nessa caixa? Só que o foda é que tem que vir os provérbios bom. Eu vou de novo lá, velho. Morre, filha da... Ah, irmão, por que que você... Toma! Toma! Subi, subi, subi. It's me. Por que que eu tô solo B? Pô, velho, essa caixa é ruim demais. É só não morrer todo round, Saulo. Ah, não é possível. Be heavy, né? Be heavy. Vou pegar outra faca pra vocês. Eu tô bolado, mas vocês ficam felizes. Ó, Aug aqui, Rabara Sept. Vamos trocar por uma. Ursus Fade. Oh my god. FB, man. Planting. Ah, velho, como que eu jogo solo B, velho? Esses gringos não sabem de nada. Pô, eu tenho que olhar escuro e rampa ao mesmo tempo. Pode jogar! Eu jogo solo B! Acredita, my friends! Acredita! Tá lá! Não tem importância não, deixa que o pai joga solo B. Tem caô, não. Be a game! Escuro. One escuro. Ah, vou fazer uma maluquice da braba aqui. $200, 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
Desert Eagle Fennec Fox, $280, pagou a abertura pelo menos. Vamos no modo rápido. Que aqui nós não quer que pague a abertura, aqui nós quer recuperar os $5,000 que nós perdeu na caixa Mona Lisa. Nós meteu o louco pra caralho, mas... A Desert Feneco paga a abertura da caixa e ainda tem um lucro de $50, né? Porque eu tô abrindo 10 de uma vez. Nossa, essas últimas 30 aí foi taxação. AK Case Hardened, nem paga as 10. Aqui vai ser no coração. Aqui vai ser no coração, só falo isso. Alp Lightning Strike e MP9 Wild Lily, 2.000, só que nós recuperou o fumo que nós levou na Invisible. Tamo com 2.700 e vamos continuar, porque o bagulho aqui vai ser pra recuperar a porra toda, irmão. Ah, Saulo, eu também vou fazer isso. Não, você não. Pelo amor de Deus, ganhou uma MP9 Wild Lily, bolso, só que eu vou fazer. Uma Wild Lotus que vem já salva tudo. Medusa! Mano, essa medusa eu não vou vender não, vou deixar ela ali quietinha. Vamos, que tem mais vindo, vamos que tem mais. A gente precisa recuperar mais 4K. Precisamos recuperar mais $3,500. Acho que eu vou manter essa AWP aqui também, viu? Manter essa AWP também, vamos. Caralho, mano, a Invisible é aquele bagulho, ou ela te fode, ou ela te ergue num nível absurdo. Mona Lisa é o caralho, porra, o bagulho é caixa Invisible, não tem como. Recuperou tudo? Não, a gente começou com 16 mil. Só que aquela AK tava no inventário. Aquela AK já tava no inventário, então ela não considera. Valeu, falou, um beijo do Saulinho no coração de todos vocês. Isso é CSGO.net, isso é Caixa Invisible. E só uma última palavra. Pau no cu da Mona Lisa. Só mais uma, pá. Valeu, Mona Lisa. Mano, aqui no total foi 20K, desconsiderando aqui a AK que já tava, 20K. A gente começou com 16 mil, 16 pra 20, só que a gente sacou duas facas, né? A gente sacou duas facas de $600. Então, tipo, 16 virou 21.200. 5.400 de lucro, papito! Chama! Meu bom, pelo nível hard que nós tínhamos sido taxado, isso aqui é uma beleza. Vou pegar mais uma skin pra sortear pra vocês de comemoração. Vocês querem uma Talon Tiger Tuff? Tom, tom. Ah, não tem. M9 Crimson Web é forte. Então fizemos uma performance ridícula no CS e mesmo assim resultou num lucro de mais ou menos R$25 mil. Paga, CSGO.net. A M9 veio testada em campo e vamos ver como ela tá. Ela vale a burduada de R$5.600. Float 0.26, olha que faca incrível. Meu amigo! Ah, vou pegar mais uma skin pra sortear pra vocês. Assim. Ai, que good. Toma. Essa Kukri Knife Slaughter será sorteada pra vocês em breve. Boa sorte a todos. Antes mesmo de terminar o giro, eu já sabia, porque há muitos anos entendendo da girada. Vai bater 1 milhão? Eu vou bater 1 milhão é agora. Eu vou bater 1 milhão de sorteio pra vocês é agora. R$1 milhão em skins sorteadas de outubro, de 2023 até julho de 2024. R$1 milhão em skins sorteadas de sorteio diário apenas. E vocês sabem que tem um sorteio diário, que no caso hoje é Sacarambite. Tem um sorteio especial, que no caso é de uma Alp Medusa de R$12 mil. E tem o sorteio mensal, que no caso esse mês é uma AK Wild Lotus, uma Glock Emerald mais 10 facas Gama Doppler. Só de sorteio diário, vamos bater 1 milhão agora. O Chris Lauter Minimal Wear na conta, quanto que ela vale? Às vezes ela já bate, né? Não, 3.500. Mas vai bater agora de certeza. Peguei, foda-se. 5.510. 1.002.250 sorteados de outubro, dia 1 de outubro até dia 7 do 7. 1 fucking
milhão. Só de sorteio diário. Só brincando nesse vídeo, nós pegou aqui no CSGonet R$22.748. Tudo pra sortear pra vocês. Pra quem deposita no CSGonet, usando o cupom CALVO, é claro, 30% de bônus e cada dólar depositado é uma chance de ganhar todos os sorteios. Tanto sorteio diário, tanto sorteio especial, tanto sorteio mensal. CSGO.net, cupom CALVO.